Então, para quem eu ainda não vi, boa tarde. Vou pedir para vocês não ficarem mexendo no celular em nada que tira a atenção de vocês, tá? Não desprenda a atenção de vocês. E vamos essa semana continuar com as mesmas regrinhas, tá bom? Não fiquem saindo durante a aula. Eu dou depois um intervalinho para vocês, tá bom? Não é para vocês ficarem saindo. Então, combinado? Então, vamos lá para nossa aula. Eu quero que vocês peguem, vamos fazer correção da tarefa primeiro na página 22 de língua portuguesa, apostila, tá? Apostila de língua portuguesa, página 22. Marlos, apostila, vamos. Pronto, vou ter que pegar meus cadernos. Vamos, João Matheus, bem rapidinho. Que página que é, prof? Página 22 de língua portuguesa. Tá. Ai, prof, eu fiz... Mano. Pronto? João Matheus, pronto? João Gabriel, presta atenção na aula, João Gabriel. João Matheus, pronto? Conseguiu encontrar? Conseguiu? Vira só um pouquinho a câmera, João Matheus, para aparecer você, que tá só aparecendo só a sua boca. Aí, melhorou. Professora, se eu virar para o lado assim, é porque minha apostila tá aqui, tá? Tá bom. Então, vamos lá. Vou compartilhar a tela aqui com vocês para que a gente possa começar a fazer a correção. Então, nós estávamos falando sobre discurso direto e discurso indireto, né? Nós vimos que o discurso direto, o que é um discurso direto? Discurso direto é aquele em que não há interferência do narrador. É aquele que o próprio personagem fala e não há interferência do narrador, tá? O personagem vai falar e exatamente a fala dele é exatamente a maneira como está escrito no texto que vocês vão estar lendo. Então, não tem interferência do narrador. E o discurso indireto é aquele que tem a interferência do narrador. O narrador faz a interferência, ou o narrador, ou alguém da história, tá? Então, alguém que está participando da história. Então, olha só. O discurso direto, ele vem acompanhado do travessão, tá? Lembra que eu expliquei para vocês na sala que quando uma fala de uma pessoa, de um personagem, tem que colocar primeiro o travessão. Ou eu já tinha explicado para vocês também que no meio do texto, quando aparece uma aspas, às vezes a aspa é também a fala de um personagem, tá? Também ela pode ser identificada como a fala de um personagem, a aspas no meio do texto, tá? Mas por enquanto, aqui, tá falando só mesmo do travessão. Tá? Repetindo, então, discurso direto é aquele discurso onde não há interferência de ninguém. O próprio personagem fala e é escrito exatamente como ele falou, exatamente como se ele estivesse falando, tá? E no discurso indireto tem a interferência do narrador. Então, não tem acompanhamento da travessão, do travessão, não tem, tá? O narrador, ele fala como se fosse assim. Faz de conta que eu tô contando uma história da nossa sala de aula. Aí eu pego e vou falar bem assim. Então, Maria Eduarda disse, aí na outra linha, travessão. Professora, se eu virar para o lado, é porque a minha apostila está aqui, tá? Então, é um discurso direto. É exatamente ela falando. Tem uma travessão e tem ela falando. Se eu falar dessa maneira assim, então a Maria Eduarda, uma aluna minha, disse que se ela por um acaso virar para o lado, é porque ela estará olhando para a apostila que está na lateral dela. Então aqui já é um discurso indireto, porque eu estou falando o que ela disse, tá? Eu estou falando o que ela disse.
Entenderam a diferença? Discurso direto e discurso indireto. Tá bom? Então, vamos lá. Releia o trecho a seguir. O trecho. Vamos falar com a cobra grande. A filha dela nos mandou buscar à noite. Como é um pedido da própria filha, acho que ela vai atender, disse um dos irmãos. Então, a letra A, sublinhe as falas conforme a legenda. De verde, a fala de um dos personagens. Então, vocês vão estar grifando aqui, ó. Vamos falar com a cobra grande. A filha dela nos mandou buscar à noite. Como é um pedido da própria filha, acho que ela vai nos atender. Até aqui é a fala da personagem. Então, vocês vão grifar de verde. Lá de onde começa o travessão, até aqui na palavra atender. Tá? Grifar de verde. E grifar de roxo, a fala do narrador. A fala do narrador é essa daqui, ó. Disse um dos irmãos. Aqui é a fala do narrador. Então, esse pedacinho só que vocês vão grifar de roxo, o restante todo de verde. Tá bom? Tranquilo até aqui? Tranquilo? Letra B. Qual é o verbo utilizado pelo narrador para indicar a fala do personagem? O verbo disse, tá? O verbo disse. Disse um dos irmãos. Então, o verbo disse. Disse é um verbo? Sim, é o verbo, vem do verbo dizer, tá? Eu disse, tu disses, ele disse. Nós dissemos, vós disseis, eles dizem, tá? Letra C. Reescreva esse trecho substituindo o verbo da fala do narrador por outro sem alterar seu sentido. Ou seja, vocês vão substituir o verbo disse pelo verbo, o outro verbo que deu o mesmo significado, tá? Tem que ser um que tem o mesmo significado. Então, aqui na apostila, ela me trouxe, olha, três verbos que ele pode substituir o verbo disse. Então, até aqui no entender, no atender, eu vou copiar certo. Vamos falar com a cobra grande. A filha dela nos mandou buscar na noite. Como é um pedido da própria filha, acho que ela vai atender. Até aqui eu copio exatamente igual, tá? Até aqui no atender, eu vou copiar exatamente igual. Agora, aqui que eu vou mudar o meu verbo. Então, eu posso colocar, falou um dos irmãos, ou explicou um dos irmãos, ou comentou um dos irmãos, ou esclareceu um dos irmãos. Na verdade, ele deu quatro opções aqui, tá? Então, qualquer uma dessas quatro aqui, vocês podem utilizar, podem substituir, tá? Quem não fez, eu vou esperar um pouquinho até vocês fazerem, tá? Não é para vocês colocarem todas essas opções. Escolhem uma e coloquem só uma delas, tá? Falou um dos irmãos, explicou um dos irmãos, comentou um dos irmãos, esclareceu um dos irmãos, tá? Qualquer uma dessas alternativas. João Matheus? Você fez? Tranquilo? Fez? Tá. Pronto? Bom, vamos lá. Olha só, a gente não pode ficar parado muito tempo esperando, porque é tarefa para vocês já terem feito, tá? Quem não fez, a Pro não pode ficar parado a aula esperando vocês copiarem tudo, não. Então, printa a tela ou depois vocês assistem o vídeo de novo para vocês completarem o que vocês não fizeram, tá? E vamos continuar. Vamos lá, na próxima. Que sinal de pontuação, agora é na página 23 que nós estamos, tá? Página 23. Que sinal de pontuação foi utilizado para separar a fala direta do personagem da fala do narrador? Que sinal? Então, outra versão. Tá? Não tem um travessão lá? Que sinal de pontuação foi utilizado para separar a fala direta do personagem da fala do narrador?
o travessão. Travessão com dois S's, tá? Travessão com dois S's. João Matheus, presta atenção na aula. Letra E. Que outro sinal de pontuação poderia ser usado nesse trecho sem alterar o sentido? A vírgula, tá? Poderia ser separado pela vírgula. Poderia ter escrito lá até atender, vírgula. Disse um dos irmãos, falou um dos irmãos, comentou um dos irmãos. Poderia ser separado pela vírgula, tá bom? Agora reescreva esse trecho substituindo a travessão por outro sinal de pontuação, aqui no caso a vírgula. Olha só como que ficou aqui a da Pro. Olha aqui. Aqui ele está, inclusive, usando a aspas, olha só. A aspas está substituindo o sinal de travessão, tá? O sinal de travessão, olha só. Aspas. Vamos, letra maiúscula, aspas. Vamos falar com a cobra grande, ponto. A filha dela nos mandou buscar à noite, ponto. Como é um pedido da própria filha, vírgula, acho que ela vai atender. Fecha aspas, que significa que aqui terminou a fala da personagem, vírgula, disse um dos irmãos. Prof, oi. Hoje a nossa aula tem que acabar mais tarde, porque amanhã não tem aula? Por enquanto não estou sabendo de nada. Acredito que termine o horário normal, 5 horas. Oi, Gabriele. Pronto? Passamos para debaixo. Vamos, Enzo. Essa tarefa era para ter feito já em casa, Enzo. Bom, a número 4 está falando assim, releia esse trecho da lenda. Vendo a luz, os pássaros se puseram a cantar e os animais noturnos silenciaram. Logo depois, os três índios chegaram. Eles tentaram explicar o que havia acontecido, mas a filha da cobra grande não deixou sequer que abrissem a boca. O que será que os indígenas diriam à filha da cobra grande para explicar o que aconteceu? Imagine e elabore um discurso direto, tá? Discurso direto. Vocês vão ter que escrever exatamente a fala da filha, dos indígenas, diriam a filha da cobra grande. Então, vocês vão ter que fazer um discurso direto, colocando o sinal de pontuação correto, que é o travessão, e escrever exatamente a fala do personagem, sem a interferência do narrador, tá bom? Esse daqui, como é pessoal, eu vou fazer a correção quando eu recolher a apostila de vocês, tá? Na próxima, número 5. Releia o trecho da lenda Tucumã. Tucumã, aquela lenda que estava lá no material de apoio de vocês. O surgimento da noite. Tupi, depois faça o que se pede. O esposo, então, enviou 3 mensageiros para que a trouxessem. A serpente, senhora da noite, recebeu-os com indiferença. Mesmo assim, entregou-lhes um coco de tucumã, lacrado com cera de abelha,
dizendo-lhes que ali estava o que vieram buscar. Próxima página. Letra A. No trecho lido, há discurso direto? Justifique sua resposta. Já expliquei para vocês. A palavra justifique, vocês têm que explicar. Explica por que, que vocês responderam sim ou por que, que vocês responderam não. Tá? Então, a resposta correta é não há discurso direto. Pois o narrador conta o que o personagem teria falado. Tá? Então, não há discurso direto. Na letra B, releia o trecho e sublinhe a informação que poderia ser escrita em discurso direto. Então, na letra B, vou voltar aqui no texto para vocês, tá? Aqui está a informação, ó. Dizendo-lhes que ali estava o que vieram buscar. Então, esse pedacinho aqui que vocês têm que grifar. Dizendo-lhes, na página 23, tá? Dizendo-lhes... Professora, que... como que a gente vai repor as aulas de terça? Não sei, João Matheus. Não sei. Tem que esperar a Kézia, tá bom? Quando a Kézia falar, tá? Bruno não sabe. Então, esse pedacinho aqui que vocês vão grifar. Dizendo-lhes que ali estava o que vieram buscar. Tá? Só esse pedacinho. Prof, eu sublinhei com lápis. Eu sublinhei com lápis. Não tem problema. Pode ser. Não tem problema. Letra C. Agora reescreva a última frase do trecho usando o discurso direto. Mesmo assim, entregou-lhes um coco de Tucumã, vírgula, lacrado com cera de abelha, vírgula, disse aos mensageiros, dois pontos, na outra linha travessão. Olha só, discurso direto. Tá? Agora exatamente a fala do personagem. Travessão. Aqui está o que vieram buscar. Aqui está o que vieram buscar. Professora, eu não entendi. Lá na página 23, está escrito com discurso indireto. O personagem está falando. Não é? Então, aqui está pedindo para você reescrever e colocar como discurso direto. Para ser discurso direto, eu preciso colocar o travessão e fazer a fala exatamente do personagem. Então, travessão. Aqui está o que vieram buscar. Ponto. Prof, apareceu aqui pra mim que daqui a 8 minutos vai cair. Tô vendo aqui. Pro, eu vou entrar pelo computador, tá? Não, João Matheus, espera um minutinho que eu já vou encerrar daqui 10 minutinhos, aí você troca, tá bom? Não sai agora não, tá. Espera. Ah, professora, a árvore de Tucumã, ela dá coco, né? É o coco, aquela sementinha era semente de coco, né? Isso. Isso. Não se esqueçam que vocês têm que colocar os dois pontos aqui, tá? Na outra linha, para eu usar o travessão, eu preciso colocar na linha anterior os dois pontos. Tá bom? Só um pouquinho, por favor. Que, Ana Beatriz? Espera só um pouquinho. Ana Beatriz, você acelera. Acelera. Pronto? Sim, pronto. Então, a letra D está perguntando assim,
O que mudou com a reescrita da informação? O que mudou é que agora nós colocamos o travessão para podermos fazer o discurso direto, com o uso do travessão, tá? E aqui na linha anterior, os dois pontos, que significa a outra linha seria o travessão, tá? Foi o que mudou. Discurso indireto. Professora. Então, agora, o discurso indireto vai falar sobre o que? A interferência do narrador durante as falas do personagem. Agora, não é mais a fala direta, não é mais o personagem que está falando. O discurso indireto é o quê? O narrador, ele vai dizer, ele vai falar o que, que o personagem falou, tá? Oi, Gabriele. Bom, vou voltar lá então. Número 6. Releia este trecho. Durante a viagem, um deles propôs: vamos abrir. Não pode haver nada de mal. Vamos encostar a canoa e fazer uma fogueira para derreter o breu que tampa o buraquinho do caroço. Letra B. Reescreva o trecho, transformando-o em discurso indireto. Então, eu tenho que tirar esse travessão daqui e tenho que escrever como se o próprio narrador estivesse falando, tá? Então, como que vocês podem fazer? Vocês podem escrever assim. Durante a viagem, um deles propôs que abrissem o caroço de Tucumã, dizendo que não poderia haver nada de mal. Também sugeriu, ó, ponto, tá? Ponto. Também sugeriu que encostassem a canoa e fizessem uma fogueira para derreter o breu que tampava o buraco do caroço. Tá vendo? Foi reescrito o trecho e ele foi tirado o travessão e foi passado para uma fala indireta, tá? Para uma fala indireta, um discurso indireto. Vou dar dois minutos para vocês copiarem, tá? Posso falar o meu? Como? Pode, João Matheus, pode falar. Professora, durante a viagem, um deles propôs que João Matheus. Oi? Leva o seu microfone perto da boca, mas não tão perto, porque senão eu não consigo ouvir. Tá? E longe também não está dando para ouvir. Assim, então tá, leva bom? Ali meio termo, isso. Vai, lê de novo. Assim? Isso, lê de novo. Durante a viagem, um deles propôs que abrisse o caroço dizendo que não havia nada de mal. Eles encostaram a canoa e fizeram uma fogueira para derreter o breu que tampa o buraco do caroço. Tá certo, isso mesmo. Você não usou a fala direta do personagem, isso mesmo. Oi, Gabriele. Oi, Gabriele. Está me ouvindo, Gabriele? Oi, prof. Oi, Gabriele. Tudo bem? Professora, eu não tava conseguindo entrar por causa que eu tava em outro computador, no computador do meu avô. Só que não tá ouvindo o áudio dela, tá? Não dá pra você me ouvir? Você não tá conseguindo me ouvir? Não estamos conseguindo ouvir. Cadê aquela caixinha de som, Gabriele? Aquela caixinha de som que você usou sexta-feira? Coloca ela. Estamos tentando colocar ela aqui, só um pouquinho, prof. Tá bom. Pronto?
professora, tô terminando já. Tô na última linha. Ô, Pro. Oi, João Matheus. Já vai. Já terminou? Já tá. Falta 50 segundos só. Já tá caindo já. Já vai cair. Tá? Bom, eu quero aproveitar então e já falar para vocês antes que caia que quando cair a conexão, presta atenção no que a Pro vai falar. Vai cair a conexão já, tá? E eu vou dar para vocês 10 minutos. São 13 horas e 40 minutos. Às 13 horas e 50, eu vou mandar o convite de novo, tá? 10 minutos só, não se atrasem. Não se atrasem, porque assim que eu entrar, 13 horas e 50, eu já vou começar a outra correção. E daí, se entrar aluno atrasado, depois eu não vou voltar. E vai ter que assistir o vídeo, tá bom? Tá? Então, já vai cair. Então, quem... Já podem até sair já, tá? Eu vou aceitar a Gabriela aqui, eu vou falar pra ela aqui. Daqui a pouquinho a gente volta, tá? Já podem sair. Matemática, página 17, a próxima, né, professora? Não, ainda tem língua portuguesa pra corrigir, não tem? No caderno de atividades ou não? Não. É matemática, prof. Ah, tá, isso. Então, eu vou fazer a correção depois de matemática, tá? Uhum.